O juizão soltou o cronômetro, apitou, bola rolando. Pegou a bola de volta. Não protegeu a bola direito, ficou sem ela. Bentner. Se a marcação não chegar junto, ele só vai parar dentro do gol. Veio o cruzamento, cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. Wagner. Baxter, Sam, quem for mais forte vai levar. Que falta perigosa, o goleiro dá mó bronca na defesa. E não tem perdão, cartão amarelo para ele. Sai daqui, bola, que você tá trazendo muito perigo. Foi pro gol. E tá lá dentro. Gol! Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Olha o cruzamento, pode fazer. Tabela bem feita. Bola de volta no goleiro, o jogo não flui. E a bola bateu na mão dele ali, Caio. O árbitro marcou. E boa decisão. O juiz estava bem posicionado e conseguiu ver bem o lance. Baxter. Vai levando a bola. O lance é perigoso. Baxter. E é gol. E o favoritismo anunciado vai se confirmando, Caio Ribeiro. Que pressão! O time mais forte soube se impor e estava criando as melhores chances. Cedo ou tarde, esse gol ia sair. Foi uma conclusão alta, completamente fora do alcance do goleiro. Baxter, Johnson,
assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Ótimo lugar para roubar a bola. Galerinha do mal, vamos jogar essa bolinha para frente, vamos. Chega ao fim com 2-0 no placar. O técnico tenta corrigir o time. O placar não é bom. A bola já está rolando no segundo tempo. Sam. Ele se livrou da bola, apresentaço para o adversário. Bola na área, carimbou o poste. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Cruzou, bloqueado no momento do cruzamento. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Com um soco, tira de lá o goleiro. Eles perdem a bola. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? Não foi um primeiro tempo ruim. Ele conseguiu um gol depois de muito esforço. É um dos responsáveis por terminar o primeiro tempo na frente. Olha a substituição aí. O técnico tenta dar uma chacoalhada no time para buscar o empate. E a falta está marcada, é mão na bola, Caio. Acho difícil o juiz errar um lance desses, Thiago. Jadson. Gabriel. Olha a bola na área. Jadson. E agora ele errou, Caio. Não dá para acertar todas, Thiagão. O importante é não se acomodar com o gol que ele já fez. Próxima bola fora vai mexer no time, o técnico da casa. A bola vai para fora, é lateral. Caio Ribeiro, e essa substituição aí? O treinador acertou? Acertou sim. Foi uma atuação muito abaixo da média desse jogador. Ele não estava conseguindo ajudar o time. A marcação chegou. Bola para fora. Arremesso lateral. Apresentaço para o adversário. Jadson. A defesa saiu na hora certa, funcionou a linha burra, o impedimento está marcado.
Olha o cruzamento. E ela vai para fora. Que pena, Caião. O jogador se esforçou. E o esforço tem que ser aplaudido. Ficou difícil pegar em cheio na bola. Jadson. Restam 6 minutos de tempo regulamentar. Devolveu a bola. A bola se perde em lateral. Jogar por mais 2 minutos aqui. Gonzalez. Cruzamento perigosíssimo. Só que pegou a defesa bem posicionada. Este é o último apito do juizão. Ficamos no 2 a 0.